Bom, galera do YouTube, nesse vídeo eu queria mostrar para vocês esse amolador de faca que eu fiz com uma lima redonda e nela eu coloquei um cabo de chifre de cervo. O que que foi feito então? Foi pego essa lima redonda e desbastado as ranhuras dela, deixando ela lisa como um amolador, ou como aqui no sul nós chamamos de uma chaira, que na verdade ele é apenas só para fazer um acabamento no fio de uma lâmina, para sentar o fio, o termo que nós usamos aqui. Então, o que que a gente fez? Eu levei para esse camarada meu aí que faz as minhas facas artesanais, até o contato dele está no vídeo que eu falo sobre a minha faca de sobrevivência artesanal, é o mesmo camarada que fez isso, e ele botou uma técnica legal aí, tirou bem as ranhuras dela, então ficou excelente para fazer acabamento no fio da lâmina. Por exemplo, depois de passar uma lima um pouco mais grossa ou numa pedra, a gente faz o acabamento com esse amolador aqui, feito com uma lima de, que é essa ferramenta que a gente usa para trabalhar com metal. Mas vocês podem ter certeza que fica bom mesmo, fica legal. Ele faz um acabamento excelente no fio da lâmina. E isso aqui tem uma peça legal para levar para os acampamentos aí. Eu também, se a pessoa optar, pode fazer um cabo menor, mas eu acho legal esse tipo de cabo assim, um produto natural, né? Não é nada sintético. Eu gosto desse formato de cabo aqui, até tenho em facas minhas esse tipo de formato com esse tipo de cabo aqui, mas é uma dica excelente aí para fazer um amolador aí para vocês fazer acabamento na lâmina de vocês. Tá ok, galera? Só um bisu para vocês aí que dá pra, se vocês puderem encontrar alguém aí que faça facas artesanais e se o camarada aí domina a técnica, ele vai caprichar aí e fazer um amolador bem interessante aí, bem legal, bem útil e prático para as lâminas de vocês. Tá ok, galera? Fica a dica então aí desse amolador feito com uma lima. Tá ok? 100% operacional.